Fala, galera. E aí? Muitas coisas aconteceram, né? Vamos dar uma resumida. A festa. Eu não sei por onde eu começo. Bom, a eliminação do Fernando já era esperada, né? Porque o cara era um verdadeiro planta. Sério, gente, se ele fazia alguma coisa a mais, a Record não mostrava, nem na edição e nem no Play Plus. E teve o programa domingo agora, onde uns jornalistas e sites de fofoca que cobrem a Fazenda entrevistaram ele, né? E ele não rendeu foi nada. Ou seja, ele era um planta mesmo, não tem jeito. Então, ótimo. Melhor que a Raíssa ficou e que o Cartolouco ficou, né? Porque querendo ou não. É um dos que causam lá. Então, a minha opinião, eu já vou comentar algumas outras coisas, mas a minha opinião, para resumir, é a seguinte: nem a Lidy, nem a Luísa, nem a Mirella, nem a Jojo, nem o Biel, nem o Cartolouco e nem o Lucas Maciel podem sair agora. E a Lidy, eu falo por quê? Porque eu acho que ela é doida. E eu acho que se ela ficar mais tempo, vai proporcionar. Se ela não proporcionar treta, ela vai proporcionar momentos muito engraçados. Porque o pouco que eu vi da Lidy, completamente perturbada, gente. Completamente. Não sabe o que é para votar, não sabe que dia que é a votação. Ela tá completamente perdida. Eu acho que de todos ali, a única que não viu, nunca viu mesmo esse tipo de programa foi ela, porque ela está perdidíssima. Mas vamos lá, teve a eliminação do Fernando, aí teve a volta da Raíssa, aí como de costume os caras falaram que não é porque a Raíssa tá bombando, é porque o Fernando que não tinha fã, não deixa de ser mentira, mas as duas coisas aconteceram, tanto é que ela ficou com a porcentagem maior que a do Cartolouco. Pela ordem que voltou para casa, eles estão pensando lá que o Cartolouco recebeu mais votos para ficar e que entre ela e o Fernando, quem tinha menos fãs era ele. Estão enganadíssimos, né? Mas enfim, não tão enganadíssimos, né? Como eu falei, ele realmente tinha menos público a favor dele, porque ele era um planta, mas foi muito também. A Raíssa ganhou muitas pessoas defendendo por conta do que aconteceu, da forma que aconteceu. Não é nem a combinação de voto em si. É que foi muito escroto, né, gente? Vocês vão me desculpar, mas foi muito escroto. O problema não é combinar o voto, o problema é como se combina voto, que foi o erro da Patrícia e do Diego no BBB 18. A forma escrota como eles combinavam e falavam dos outros participantes causou ojeriza na maioria do público. Porque o jogo do Diego foi bom, ele raciocinava bem, ele conseguia convencer as pessoas, ele sabia usar o pessoal que não era aliado a favor dele, ele sabia conseguir. Ele conseguia jogar uma semana com uma pessoa, na outra semana jogar com a outra. E a Patrícia foi na onda dele. Só que quem estragou o jogo do Diego realmente foi a Patrícia. Que ela tinha uma atitude muito nojenta, né? Causava asco na maioria do público. Porque se ela fizesse isso tudo, o Diego e a Patrícia, tô só falando para poder ter um comparativo, tá? Se eles fizessem essa combinação, mas de uma forma de boa, sem falar e depois sem mentir, porque fazer o público de otário é escroto, né? O público não gosta. E a forma como é feito também. O que pega é a forma como é feito. Que mais? Uma pessoa que combinava jogo, que deu certo, combinava voto, que deu super certo, foi o BBB 10, que o Dourado ganhou. Eles combinavam ali, eles faziam as contagens de votação e deu super certo. Tanto que o Dourado ganhou. Enfim, voltou, aí eles voltaram, ela ficou se sentindo, óbvio. E aí, cara, a coisa mais patética do mundo foi ver, quando ela voltou, Cartolouco indo abraçar, que foi como eu falei, o cara que junto com o Biel deu início a esse negócio de se juntar em uma só.
E o JP na maior cara de pau. Na maior cara de pau. Ainda disse que não vai votar mais nela. Ou seja, o JP tá pensando que isso é de cerco. E o Cartolouco é patético, gente. Vocês já perceberam que o Cartolouco, quando alguém prensa ele, ele olha para baixo? Eu acho que eu já falei isso aqui. Ele olha para baixo, ele começa a falar baixinho para tipo, os outros sair de louco. Ele fez isso com o Lucas Maciel. E agora na treta dele com o JP, ele também fez isso. Ele solta as merda sem querer. E aí depois ele meio que vê que pegou mal, que teve a proporção maior do que ele esperava, ou então que plotaram a intenção dele, né, que perceberam a intenção dele. Aí ele já começa a recuar e aí já começa a se fazer de coitado, sabe? O Cartolouco é patético, gente. Aí voltou tal, aí beleza, teve a festa. A festa foi uma grande, nossa. A festa foi uma grande zona, porque engraçado que as festas lá acabam muito cedo. Eu acredito que a festa ela vá de, sei lá, de 10 horas a 1 da manhã, eu acho, no máximo. Não sei, mas eu acho que é mais ou menos esse horário. Deve ter umas 3 horas de festa só, porque eu acho que eles pensam nos bichos, né? O que eu acho uma grande besteira, porque teve uma fazenda que as festas eram às sextas e no sábado os peões não precisavam trabalhar. E aí a festa rolava à vontade, e aí o pessoal da fazenda mesmo, né, os funcionários, aquele cara que cuida e o arquiteto, eles iam lá e faziam o tratamento dos bichos. Que é para poder render alguma coisa, né, gente? Mas aí a festa acabou cedo, o povo tudo encachaçado, começa a ter treta. É, já vou falar aqui, deixa eu ver os pontos. É porque eu não anoto, então eu tenho que ver tudo de cabeça. Ou eu faço durante a edição, vendo, que foi a última vez que eu comentei assim, ou eu tenho que lembrar aqui, deixa eu ver. Mariana e Amiz, eles estão tendo um treco-treco, né? Vamos falar logo dessa polêmica dos beijos. Bom, Mirella beijou a Steffi e teve vários selinhos de Biel e Cartolouco e dos homens lá. A Record não mostra nada porque a Record é uma emissora de evangélico que mostra o cu do Cartolouco sendo aberto. Tudo bem, botou blur, botou, mas mostra, mostrou, mas não mostra o selinho. Que selinho não tem nada demais, gente. Eles não mostram. Eles só mostraram do Mariano com a Miss e eu já vou falar logo. A Miss, a Jaque, ela que beijou o Mariano. Ele meio que não estava querendo se comprometer. Porém, ela foi lá, viu que ele não ia fazer nada, foi lá e deu um selinho nele. E agora vive grudada nele. E dormiu com ele já. E aí eles já se beijaram e tal. Não tô dizendo que ele não queria. Ele não queria fazer casal. Mas, tipo, depois que deu o selinho, ele chamou ela para deitar. Ou ela deitou junto com ele na cama. Não sei quem foi que chamou. Aí ele já tava ali mesmo, eles se beijaram, se pegaram lá. Se rolou algo mais, não tem como saber, porque aquela polêmica de sempre. Play Plus não entrega. As pessoas pagam e eles não entregam. Tanto que na festa teve várias tretas, várias mini tretas. E a câmera tava no Rodrigo, tava na Jojo dormindo, sabe? E aí a gente só sabe que tá tendo treta por causa do áudio. E tipo assim, que tá começando a treta, eles já mudam a câmera. Aí é ridículo, né? Bom, então já falei dos beijos, agora vamos falar das tretas. Teve a treta, deixa eu ver aqui. A Luísa, eu não quero que ela saia agora, gente, mas ela ganhar é difícil. Não ganha, não. A não ser que aconteça uma grande coisa com ela, mas ela já tá toda enrolada, porque ela quer se meter em tudo, fala demais e quis defender a Raíssa porque ela achou um absurdo. A Luísa tem um problema, é o seguinte: ela entende uma coisa de uma forma. Ela entende. Você falar A, ela entende isso da pior forma possível. Então, eu concordo que o negócio da banheira não foi bem como ela contou, porém, eu concordo que ela se sentiu. Constrangida, porque aquele cara foi sem noção de falar aquilo.
Mas aí, até aí, ok. Até concordo. Agora, teve o lance da Raíssa, que quando a Raíssa voltou, ela chegou e falou: olha, você não vai beijar o Maciel, não, porque o que acontece? Para quem não sabe, eles tinham combinado que se ela voltasse da roça, eles iam dar um beijo na festa de língua. Sendo que ela voltou, aí, pô, o cara ia ganhar o beijo e tal. Só que o Lucas estava torcendo pro Fernando, não sei por quê, mas ele era amigo do Fernando. E aí, quando o Cartolouco voltou e ficou Raíssa versus Fernando, o cara tava torcendo pro Fernando e ele falou. Aí a Jojo disse: ué, mas e o beijo? Vai dar esse mole e o beijo? Aí ele: ah, o beijo se rolar, rola lá fora. E aí a Luísa ouviu e interpretou o quê? Como se o cara tivesse usando a menina, que a qualquer momento que ele quiser, ele beija lá fora. Tipo, como se a garota fosse fácil. Eu acho que foi isso que a Luísa interpretou. Passou dessa forma pra Raíssa. Raíssa, puta do cu, foi lá falar com o Lucas. O Lucas é um personagem que não pode sair, porque ele é muito treteiro. Eu não sei se isso é personagem. Pode até ser, por conta dos vídeos que ele deixou gravado. Mas não quero saber. Ele tá fazendo o que o povo quer, que é treta. Então ele falou o seguinte para Raíssa: quem contou? Ela não quis dizer quem foi. Aí, beleza, ele disse que ia explanar na mesa e a pessoa ia ter que se acusar. Eu não vi essa parte, mas eu sei que ele descobriu que foi a Luísa, discutiu com ela, tá puto com ela, tá chamando ela de fofoqueira. Ela tá queimadíssima na casa inteira. Ele chegou e explanou a conversa que ele teve com ela na frente de todo mundo. Aí, resultado, todo mundo sabe que ela fez essa fofoca pra Raíssa. Aí, depois que aconteceu isso, ou no meio disso tudo, teve a dinâmica lá do programa do Faro, que o Fernando, o eliminado, foi lá e ele teve que falar quem era fofoqueiro, quem era egoísta, quem era insuportável, aquela velha coisa de botar característica nas pessoas. E o Fernando botou que ela era fofoqueira, alguma coisa assim. Ela ficou putíssima, indignadíssima e perguntou: gente, esse vídeo está rolando no YouTube, é uma das coisas mais engraçadas que tem. Porque ela ficou indignada, todo mundo assistiu isso, óbvio, né? E todo mundo viu, o Fernando falou mais mal ali, que deu os adjetivos piores pra Luísa e pro Cartolouco. Aí a Luísa ficou indignada. Ela falou assim: gente, vocês me acham falsa? Fala aí. E todo mundo ficou num silêncio uns minutos. Aí ela: é? Ninguém ia falar nada? Então quem cala consente, né? Aí quando ela falou quem cala consente, todo mundo começou a falar ao mesmo tempo: gente, ela tá puta. E agora ela vai tentar reverter isso. Só que não dá mais. Porque como o Fernando falou isso, que ela é fofoqueira, leve traz e tal. Não, ela falou que é fofoqueiro. Aí ela disse: gente, fofoqueira é uma pessoa que escuta aqui e leva pra ali. Aí o Lucas: ai, você não faz isso não. Não foi isso que tu fez com a Raíssa, comigo. O Lucas já atacou ela e já disse que vai votar nela. Então ela tem que rebolar, porque o que que aconteceu? Ela vai ter que rebolar pra sair disso. Outra treta que teve, mas aí eu não vou nem contar, porque são coisas idiotas, né? Essa treta maior aí da Luísa, envolvendo a Raíssa, da Luísa com o Maciel, eu achei pertinente, porque vai refletir no voto. Agora, as outras tretas que teve, assim, né, de grande vulto, vamos dizer assim, foi a Luísa, mais uma vez, entendendo alguma coisa errada, porque, cara, foi uma coisa bizarríssima, porque estava conversando, aí a Luísa, do nada, eu acho que ela pensa que o JP tá afim dela, sendo que o JP chamou ela de mãe. Aí ela falou assim: ô JP, pode pegar quem você quiser aí, tá? Eu vou sentir um ciúme, mas tá de boa. Tipo, nada a ver. Ridículo. Nossa, foi ridículo isso. Aí o JP ficou com aquela cara de sem graça. Eu sei que tá no meio da conversa. A própria Luísa falou que a filha dela, de 12 anos, é fã do JP. E aí a Narizinho escutando isso, mas, pô, isso foi na festa, então o pessoal tava cheio de cachaça, né? A Narizinho falou que a tua filha é crush dele, do JP. Porque a Luísa já tinha dito que a filha dela é fã do JP. Deve ter assistido The Circle, né? Deve ter assistido The Circle na Netflix e ele é bonito, né?
Óbvio, garota, quem não tem crush nessa idade, 12, 13 anos? Pré-adolescente já, né? Praticamente é até adolescente. Aí a Luísa, eu não sei o termo, eu não vi eu vi a confusão depois. Mas eu não vi o vídeo da Narizinho falando, mas uns dizem que foi crush. Ela quis dizer no sentido de crush mesmo. Mas parece que na hora ela usou que a tua filha queria pegar o JP. Aí pegar soou pejorativo pra Luísa. A Luísa começou a chorar, falou que ia meter a porrada na Narizinho pro Rodrigo fazendeiro segurar ela. Aí fez um drama que tá rendendo uns 3 dias já. Já tá chato. Já tá insuportável. E eu sei que a Narizinho conseguiu conversar com ela e tal, falou que não era bem assim, porém. Não sei se a amizade vai voltar às boas. Não tenho certeza disso. Porque a Luísa, ela entende tudo errado. Se eu fosse a Narizinho, eu já saía fora. Mas a Narizinho gosta muito dela, então eu não entendi. A Luísa, ela entende as coisas meio errado, né? Pelo que eu vi. Porque são duas coisas já. Do Juliano, aí o Juliano tenta se safar da merda que ele falou. Que eu acredito que ele não tenha tido a intenção assim de ser escroto, mas foi. Que onde já se viu mandar uma mulher entrar numa banheira com uma porrada de homem pra ela ficar rodando? E pô, sabendo que ela tem o passado lá da banheira do Gugu, fica estranho, né? Mas aí ele fica usando isso pra dizer que ele foi vítima dela também. Mas eu, no caso dele, eu acho que não. Eu acho que teve um porquê. Agora, os outros casos. Primeiro, ela não tinha nada que ter se metido na treta de Raíssa com esse negócio de vai beijar, não vai beijar, porque foda-se. Não tinha nada a ver com ela. O Lucas não foi um dos caras que votou nela, o Lucas votou no Biel. Então, seria escroto, seria assim, faria sentido se, por exemplo, o acordo da Raíssa de voltar fosse, sei lá, com Cartolouco, que foi o cara que votou nela. Mas que conseguiu enganar ela, porque no dia do surto ela falou: Ai, ah, o único dos homens que votou em mim que eu não consigo ter raiva é do Cartolouco. Porque o Cartolouco soube se explicar na hora, né? Bem falsinho, porque ele que deu a ideia. Ele que deu os nomes, inclusive. Ele falou: Narizinho ou Raíssa. Mas enfim. Aí sim ia ser uma coisa assim: Caraca, amiga, não, coisa não, cara. Votou nela, mas o que que a Luísa tinha que se meter nesse combinado aí da Raíssa e do Maciel, sendo que o Maciel nem foi um dos homens que atacou a Raíssa. E mesmo que tivesse sido, cara, beleza. Sabe, só tem uma semana, ninguém ali é amigo de ninguém, a não ser os que já são amigos de fora. Tipo, eu acho que o Lipe é amigo do Maciel aqui de fora, sabe? O Maciel parece que conhecia o Fernandinho aqui de fora. Eu acho isso. Agora, tirando isso, pô, quem que é amigo de quem aqui fora? Vou tomar no cu, né? Não fode. Eu sei que a Luísa tá toda fodida e eu acho que ela vai sim pra roça. Dessa vez ela não escapa. Gente, não tirem essa mulher. Vamos rezar pra ir algum planta pra gente poder tirar o planta. Não dá pra tirar gente que causa, gente. Só tem uma semana, vocês estão de sacanagem. Por enquanto começou bem, tirando planta. Porque, gente, se Cartolouco ou Raíssa tivesse saído pro Fernando, ah, não, né? Pelo amor de Deus, o homem é lerdo demais. Enfim. Teve essa treta e teve a treta da Raíssa com o Maciel, que, sinceramente, foi uma idiotice. E que a JoJo resolveu. Era uma treta do Maciel com. Era uma treta do Maciel com o Lipe, eles estavam conversando lá e sei lá. O Lipe foi segurar o Maciel, aí a Raíssa não segura ele não, porque pode dar merda. Ah, foi tentar ajudar, é isso que eu falo, gente. Tentar ajudar só toma no cu. Aí eles deram uma resposta lá pra ela: foda-se, eu sei. O Maciel falou: Ah, eu sei quem me segura de. Eu sei a intenção de cada um, ele é meu amigo, não se mete e tal. Aí ela, não sei o que, não sei o que lá. Ele não grita, ela, eu vou gritar. Ele não grita, os dois começaram a gritar. A JoJo levantou e falou, foi pra cima do Maciel, mandou ele calar a boca e tomar no cu. Maciel não gostou, foi reclamar com o JoJo e ela disse que foda-se, que ela tava dormindo e é isso aí, que ela não queria bagunça não. Isso tudo depois da festa, gente, porque eles estavam super bêbados ainda.
Bom, dito isso, deixa eu ver aqui, temos a prova de fogo. E nisso, o Biel, novamente, o Biel é aquilo, né? Se faz de santo, mas ele que tá sendo cabecinha lá dos homens. O Biel foi e já falou: vamos, a gente vai ter que sacrificar alguém do nosso grupo pra voltar fazendeiro. Tipo assim, aquele velho caô, né? Manda você aí, JP, que é forte, vai pra lá e tal. Por que também que eles queriam botar o JP? Porque eles viram que o JP fez o combinado, votou na menina que eles tinham combinado, só que quando ela voltou, ele já ficou já do lado das meninas. Aí eles, ô, como assim, né? Aí chamaram ele na chincha e parece que agora estão querendo combinar de ir na Luísa. Só que o JP falou assim: pô, na Luísa não dá, vai ficar feio pra mim, porque vocês viram, né? Ele fez um puta discurso pra ela na última roça. Então, realmente ele vai se queimar. Aí o Cartolouco ainda falou: é, realmente, vai ser bizarro se você votar nela e tal. O Cartolouco também diz que gosta da Luísa, mas ó, óbvio que se pra salvar a própria bunda, com certeza ele vota nela. Aí teve a prova de fogo, foram escolhidos lá pra prova de fogo. Engraçado que quem tirou os ovos foi o. Quem tirou os ovos novamente foi a Vitória, a Luísa e o JP. Só que como eles já foram, não podiam ir, cada um escolheu um. A Luísa escolheu o Matheus ficou puto que ele não queria participar. Por quê? Porque isso aí ele se compromete, né? E também porque ele sabe que ele é mais coroa, não consegue fazer prova e tal, ele não tava afim e se fudeu, teve que ir. Não sei por que ela escolheu o Matheus, sinceramente. Ela tinha que ter escolhido uma das meninas. A prova foi tranquilinha, cara. A prova era basicamente, tinha vários tijolos, que eu acho que era cenográfico, né? De borracha, sei lá. E eles tinham que montar tipo uma pirâmidezinha com os pés. Então, o JP. Ah, deixa eu ver quem foi. Quem foi? Ah, tá. Eu não lembro quem foi. Foi o Juliano, o Matheus e a outra pessoa. Eu não tô lembrada quem foi, mas foi um outro cara. E aí, quem ganhou foi o Juliano. Ah, o Lucas. O Lucas Maciel. O Lucas chamou a Luísa pra baia. E o Maciel. O Maciel chamou a Luísa pra baia. E o Matheus chamou a Raíssa. E o Matheus já falou: olha, ninguém chama a Raíssa porque eu vou chamar ela. Porque eu só tenho atrito com ela e eu não quero me indispor com outra pessoa. Está errado? Não, não está. Eu faria a mesma coisa. Se eu só briguei com uma pessoa, na hora de chamar pra baia, eu vou chamar quem? Vou arrumar outro voto em mim? Jamais, né? Eu vou chamar quem eu tô tretando. Aí ela foi e aparentemente ela gostou. Porque ela estando na baia não vai receber aquela caralhada de voto. Ela só é uma opção. Bom, também depende do poder da chama verde, né? Que é o que a gente não sabe e que a Recol usa para manipular a situação da roça. O Juliano ganhou, então ele tem o poder. O poder que o público escolheu. Deixa eu ver aqui qual foi. E não, falei errado. Quem fez a prova foi Matheus, o Maciel e o Juliano. O Juliano ganhou, o Matheus levou a Raíssa para a baia e o Lucas Seafre não levou a Luísa, ele levou a Lide. Porque se ele levasse a Luísa, aí a casa não ia poder votar na Luísa. Então a Luísa vai receber a maioria dos votos. Por isso que eu falei que a Raíssa ficou de boa, porque a Raíssa, ela não vai ganhar tantos votos assim. O que, máximo que pode acontecer é ela ser puxada pelo terceiro fazendeiro ou, dependendo da chama verde, que a gente nunca sabe o que é, alguma coisa mudar aí. O poder da chama foi o seguinte. É um besta. O poder da chama é vai ter quatro peões de novo sentado no banquinho, né? O voto do fazendeiro, o voto da casa, o segundo, o segundo fazendeiro vai puxar alguém da baia. E aí, em vez desse que foi puxado, escolher quem ele quer que sente do lado dele, como foi da última vez, ou pelo resta um, quem vai escolher vai ser o dono desse poder. Ele vai mandar a pessoa direto. Ô, olha a besteira que eu tô falando. Em vez de ser o quarto ser posto pra roça, a eliminar uma pessoa para fazer a prova do fazendeiro, quem vai eliminar é o dono desse poder.
que é a vermelho. Aí eu não sei se seria tanta vantagem a gente ficar com isso, porque é querer se indispor. Imagina se a Vitória for puxada da baia e aí o quarto peão vai para sentar no banquinho e o dono desse poder tirar ela de novo da prova da fazendeira. Olha a merda que isso vai dar. Gente, eu enrolei tudo, mas é isso. É de memória, então é fogo, né? Agora o que eu fico revoltada é com esse poder da chama verde que a gente não sabe. É nítido que é para me manipular, né? Bom, aí a princípio tá assim. Na baia estão Lucas Maciel, que puxou a Lidy, e o Matheus, que puxou a Raíssa. A princípio tá assim. Juliano tem esse poder. Não sei se ele vai querer ficar. Se ele ficar com esse poder, aí vai depender, né, do que foi o verde. Mas se ele ficar com esse poder aí, acredito que se a Raíssa tiver, ele tira ela de ser fazendeira. E aí a casa vai cair. Vamos ver se ele vai ter essa coragem, né? Vamos ver. Mas também nada vai mudar, porque se ele não ficar com esse, vamos supor que seja 30 mil o prêmio da chama verde. Ele vai dar pro amigo dele. E aí o amigo dele vai se indispor lá, mas vai fazer. Então vamos aguardar para ver quem é o amigo do Juliano. Amigo aquela, né? Entre aspas, que vai botar ele numa roubada. O que mais que eu posso dizer aqui? Ah, é. Tem a polêmica aí do Biel, que falou que a Jojo tem inveja. Primeiro o Biel falou que o Mariano tem inveja do Rodrigo, porque o Rodrigo canta melhor que o Mariano. Por isso que o Mariano votou nele. O Rodrigo concordou. Cartolouco concordou. Só que o Rodrigo tinha dito que ia votar no Mariano, mas ele já tá meio que mudando de ideia. Ele já deu uma soprada lá que ele vai tentar botar narizinho direto na roça. O que eu acho burrice. Porque é querer se não tem motivo com ninguém, porque ele é outro planta. Gente, não. Tipo assim, não tem motivo. Pra que vai se indispor com uma pessoa que até então não tem nada contra? E que não fez nada de relevante com ele nem pra ele. Se eu sou o Rodrigo, eu botaria era o Mariano mesmo, que se foda. Mas eles têm medo, né? Tem medo que o cara volte fazendeiro e tal. Olha, é o jogo. Se o cara voltar fazendeiro, vai nele, não vai? Então, se eu fosse ele, eu ia logo nele. Já sabe que o cara tem ranço dele. Eu, hein? Bom, só que ele acha que o Mariano é forte. Aí ele acha que ele é narizinho, não tem fã. Aí ele quer botar ela porque acha que ela sai. Eu acho covardia. Eu botaria o Mariano e foda-se. Seja o que Deus quiser. Mas, a princípio, tá nisso. Ah, que eu tava falando das tretas. Gente, o Biel falou isso, né? Que o Mariano tem inveja do Rodrigo. E que a Jojo olha muito estranho pra Mirella e tá implicando demais com a Mirella, porque a Mirella é toda gostosa, canta pra caramba. Quando tá lá no palco, a Jojo fica olhando pra ela de forma estranha, que isso é inveja, porque a Jojo é toda gorda, forte, e que a Mirella sensualiza e os homens ficam tudo doido. Aí ele falou assim: a Jojo, daquele jeito, toda brutamonte, causa em quem isso? Ninguém fica interessado nela e tal. Biel. E aí, quem quer os machinhos que estava concordando com ele? Vamos supor, não falaram, mas ficaram quietos. Então, ó, não falou nada, tá junto, tá concordando. Balançando a cabeça pra mim é concordar. O cara tá falando, é porque ela é gorda, não sei o quê. O Cartolouco ainda falou, eu já percebi isso já. Sendo, gente, eu nunca percebi, mas beleza, não tô lá, né? É o cartolano, é o cartoloco. É, pois é, já percebi isso. E o JP escutando o Biel falando, balançando a cabeça. Quem balança a cabeça é o quê? Anuência, né? Anuência, anuência, pra quem não sabe, é concordar. Tá concordando. JP, nossa. JP tá me saindo um falso. E o outro que tava escutando essa merda também, que o Biel falou, foi o Rodrigo. E também tava concordando, porque tava balançando a cabeça. Outro sonso. Rodrigo, pra mim, ele é mó pau mandado. A não ser que ele surpreenda e não faça nada do que os caras estão botando na cabeça dele, e vote mesmo com a vontade que ele tá, que é botar o Mariano, aí eu vou respeitar o Rodrigo. Por enquanto, não.
Por enquanto não. Por enquanto ele não só. Por enquanto, pra mim, ele não passa da cota de beleza e cota de planta. Porque não disse que veio, não. Gente, tem que comprar as brigas, gente. Eu tenho que fazer igual o Lucas, botar a boca no trombone. Até então, que eu tenho visto ali, Lucas, Raíssa, a Stephanie já soprou ali alguma coisa de que vai tretar, mas não sei, vamos ver. Lipe tá tipo assim, tá estagnado. Ele tá fazendo uma amizade muito legal com a Jojo, mas eu acho que é de interesse. Não sei, acho. Que ele já entrou ali falando que a Jojo é amiga da Anitta. Então, eles devem estar de olho pensando que os fãs da Anitta vão votar pra Jojo ficar. Mal sabe ele que os fãs da Anitta estão votando em prêmio. Estão ouvindo os lançamentos da Anitta agora que a Anitta lançou música com Cardi B. E eles estão dando stream pra Anitta pra ela poder subir no ranking. Eles estão ocupadíssimos fazendo isso. Nenhum deles vai parar pra votar, pra salvar a Jojo, pelo menos por enquanto não. Mesmo o Biel falando que a Anitta é. Que as músicas da Anitta são uma merda e que a da Mirella é muito melhor. Enfim, gente, é isso. Ah, teve outra briga. Outra. Lembrei agora. JP com Cartolouco. Cartolouco também foi depois da festa, eu acho. Do nada falou assim: JP, enfia teu Twitter no cu. JP ficou muito indignado. E parece que Cartolouco falou isso mais duas vezes. JP ficou muito indignado e falou assim: aí falou assim, rapaz, nem me olha, não quero conversa. Você falou pra eu enfiar meu Twitter no cu. Do nada, a troco de quê? Quer aparecer? Aí o Cartolouco, não, você que quer aparecer. Falando isso, ele, não, se eu quisesse aparecer, eu ia tretar com você. Mas eu preferi ficar quieto e você veio e falou de novo. E tal. Meu Twitter são minhas ideias, meus pensamentos. Você manda eu botar minhas ideias no cu. Não sei o que, não sei o que lá. Aquilo ali sou eu e tal. Só que, gente, pra quem não sabe, o JP Gadelha, ele tem uma fama no Twitter de quibar o tweet dos outros e postar como se fosse dele. Ele já fez isso algumas vezes. Não sei se todos os tweets que ele posta são assim roubados. Pra quem não sabe, quibar é, por exemplo, uma pessoa escreve uma coisa lá legal no Twitter dela, ele vai lá ver, copia e cola no dele como se fosse ele que estivesse falando. Aí teve até uma menina que expôs ele, aí botou o print lá no Twitter, que ele respondeu ela assim: ah, foi mal, tive que copiar porque achei muito massa. É, pra compensar, eu dou um RT no negocinho que você escrever. Tipo assim, ah, o fodão que tem vários seguidores. Entenderam? Às vezes uma pessoa escreve uma coisa legal no Twitter, engraçada, divertida, militando, sabe? E ele, em vez de dar o retweet, que tem uma ferramenta lá que a gente reposta, não, o que que ele faz? Ele copia o que a pessoa falou e cola como se ele tivesse escrito. Ou seja, ridículo, né? Aí a menina expôs ele. Aí parece que ele que falou. Por quê? Porque ele tem mais seguidores. Sabe? Vamos supor, ele tem 500 mil seguidores, a pessoa que escreveu tem 20. Aí fica parecendo que ele que escreveu e a pessoa copiou. Sabe? Aí a pessoa, ai, nossa, por isso que ele fez essa fama aí no Twitter. Pra quem não sabe, ele tem essa fama de quibar. Aí eu fiquei pensando, nossa, não sei por que ele tá tão puto que o cara mandou ele enfiar o Twitter dele com as ideias dele e ficou falando, ai, minhas ideias, minhas ideias. Gente, ó, não sei se todas, mas algumas bastante tweets que teve ali foi tudo que ele copiou dos outros. Aí copia, aí muda uma ou outra frase, mas ele copia. Então, a hipocrisia, enfim, né? Bom, é isso. Se alguém tem alguma coisa a escrever aqui embaixo, se achou bom ou ruim, o que eu falei, pode escrever. E também se eu falei alguma coisa errada, porque vira e mexe, eu troco algumas coisas. E é isso, gente. Vamos ver aí quem vai ser o fazendeiro. Eu tô doida pra chegar logo à votação. E eu gostei de ser assim um período curto de votação, sabe? Da formação da roça de fato para votação. Eu gostei, eu prefiro assim um período curto. É isso. Beijo, tchau, tchau.